Hoje é o Dia Nacional do Aposentado e também o aniversário de 90 anos da Previdência Social Brasileira. Na reportagem de Leandro Alarcon, você acompanha algumas das conquistas da Previdência para o trabalhador brasileiro. São 9 décadas de história. A Previdência Social deu os primeiros passos em 24 de janeiro de 1923. De lá para cá, muitas mudanças. Uma das mais significativas foi o fim das longas filas nas agências. Principalmente quando você faz o agendamento. Você chega aqui, já te chama. Antigamente era um problema para você ser atendido com a Previdência, você tinha que marcar, esperar 2, 3 meses. Agora não, imediatamente você é atendido. Um dos motivos da redução nas filas das agências da Previdência foi a criação da Central 135. Nela é possível agendar o atendimento em qualquer agência e também fazer o pedido de auxílio-doença, salário-maternidade e pensão por morte. A internet também facilitou a vida do segurado, com a simulação de contagem de tempo de contribuição e do valor do benefício que vai ser recebido. Você já vem, já coisa marcada, já chega aí, já chama você e pronto. Que nem o caso do agendamento. Isso aí foi uma coisa muito boa. Hoje a proposta do atendimento no INSS é melhorar cada vez mais essa interação, a prestação de serviço para o nosso segurado, melhorando, tornando cada vez o atendimento mais acessível, mais célere e mais resolutivo a quem procura o serviço da Previdência Social. O Previbarco leva os serviços da Previdência às comunidades ribeirinhas da Amazônia. O projeto foi reconhecido pela Organização Internacional do Trabalho como um exemplo de experiência inovadora para a inclusão. A pretensão do Previbarco é fazer que chegue todo e qualquer serviço da Previdência Social a essas localidades cujo acesso é mais difícil. A Previdência paga hoje mais de 16 milhões de aposentadorias. Desse total, mais de 8 milhões são aposentadorias por idade, 3 milhões por invalidez e 4 milhões por tempo de contribuição. Mais de 10 milhões de segurados são do setor urbano e 6 milhões são da área rural. O valor investido pela Previdência Social para o pagamento desses benefícios é de mais de 14 bilhões de reais. A inclusão previdenciária está se processando, porque nós conseguimos, ao longo dos últimos anos, incluir 17 milhões de pessoas no sistema. E a meta é continuar facilitando cada vez mais a vida do cidadão. Hoje, com o Cadastro Nacional de Informações Sociais, nós passamos por um processo de reconhecimento automático. Isso traz uma vantagem efetiva para a população, que quando os dados estão todos corretos, ele tem esse reconhecimento sem a necessidade de trazer o que historicamente sempre foi exigido dele, dessa documentação. O pagamento dos benefícios do INSS aos municípios em que foi publicado o estado de calamidade pública volta a ser efetuado no calendário normal, já divulgado pela Previdência Social, a partir do próximo dia 25 de janeiro, amanhã. O motivo é o fim do prazo do estado de calamidade pública nessas localidades. Assim, os beneficiários do INSS voltam a receber no dia útil de pagamento, conforme previsto no cronograma da Previdência. Alagoas, Pernambuco, Rio de Janeiro, Santa Catarina, Paraná, Roraima e Acre têm cidades nessa situação.